Oi, eu sou o Fake, bom estar aqui para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu tô aqui pra volta dos HG. E eu tô aqui com um cara, mano, que esse cara eu assistia quando eu era uma pequena criança. É o Clone, fala aí, mano. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone, não, mano. Faz tempo que eu Nossa. não jogo isso, mano. Ai, mano, Você é doido, mano. eu Quero é voltar, achava. Clone. Volta a postar, quer dizer, então, eu postei um vídeo, mano. O seu canal é o segundo canal que eu tô participando de GHG, mano. Depois de Carai. um ano e não Porra. sei quanto, mano. Responsa, hein, mano. Agora é aí o clone. Eu tô um mês sem jogar, o clone tá 2 anos, tá ligado? Vamos ver quem vai ser o melhor, quem vai ser o primeiro a morrer. Eu acredito que vai ser eu, mas tamo na atividade, mano. Mano, a gente já não joga faz muito tempo. Eu tô de Kit Kangaroo e Magma. E o clone tá de? Eu tô de Agni e Box, mano. Cara, a gente teve que pegar o bagulho porque a gente tá muito ruim. Não, óbvio, né, mano? Os caras, nós é café com leite, mano. É, mano, não vale, velho. Pô, se matar nós, não vale, velho. Hoje em dia os caras fazem uns recrafts, umas paradas, mano. Eu falo, eita, porra, o bicho é. Eita, os Só caras. faz macumba, só pra ser assim, mano. Ó, e é o seguinte, galera. O IP do like tá aí na descrição. Entrem aí, a loja também vai estar aí. Porque eu tô de YouTuber Plus aqui. Vou estar ajudando o servidor, vou estar fazendo muita live aqui. E, mano, tá da hora o servidor, velho. Ele voltou muito foda, velho. E a gente vai estar voltando cada vez mais forte, não é, não, velho? É, mano, eu quero ver todo mundo entrando aqui no like, Todo jogando mundo, aqui velho. com a gente aqui. Eu mesmo vou estar jogando, tô treinando aqui também com o Soul Fake aqui. É, mano. E tem o Discord também, vai ter o terceiro link, vai ser o Discord. Entre no Discord que aqui, mano, aqui o bagulho acontece. Você cria umas amizades aí, não sei o que, dá pra você jogar com os caras e tal. E, mano, onde é que você tá? A minha bússola tá apontando pra você, mano. Eu só Ah, tenho um você tá ali, ó. problema que eu não vou conseguir te acompanhar, mas nós tá aí, mano. Não, eu vou sem, eu acho. Eu vou sem o Kangara. Ou não, Se sei lá. quiser já pra começar, mano. Pra começar, pra eu morrer antes, né? É lógico, né, mano? Não quero passar vergonha aqui, não, mano. Os caras. Ai, cara, a Aqui, gente ó. chegou no primeiro. Vamos, bora. Nossa, mano. Oi, eu tô muito ruim, hein, mano. Mano, eu também, eu tô mó tempo sem jogar. Mano, eu quero que esse cara tem que me bater porque eu sou magma, o clone. Deixa esse cara vir contra mim. Calma. Eita, pô. Esse cara tá meio lagadão, hein, mano. É, velho, o cara tá todo travado, todo Eu vou Johnson. puxar ele aqui. Ah, não, ele. Eu não tenho como. Bora. Mano, para de correr. Ah, agora eu não pego não, mano. Só você pega. Eu tô pegando aqui, calma. Eu queria que ele virasse em mim pra me dar esse hit porque eu tô de magma, velho. Calma. Nossa, velho, o cara virou, ele virou, ele virou. Eu te perdi, mano. Qualquer coisa você volta aí, velho. Ponta a bússola. Ai, meu Deus do céu. Aqui, eu tô aqui, eu tô aqui. Help, eu não tô mais nem fazendo de ter clique, velho. Aí, Matamos. boa! Maluco, os cara tá Oi! ruim, mas tá bom, hein. Ó, pra noobzinho, já matamos uma kill aí, pô. Tamo na vantagem ainda. O próximo eu morro, hein, mano. O próximo eu morro, sempre. O próximo nós morre. É uma kill de cada. Você vai ter que pegar uma kill agora, clone. Os galera confia em você, velho. Vamos lá, então. Bora. Bora, Consigo maluco. não sei nem mais craftar as paradas aqui, mano. Demora 3 dias. Caramba, olha o quanto de gente tá ali embaixo, mano. Tem uns 3, Mano. 4 pessoas ali, ó. Nós vamos fazer assim. Ó, tem um cara ali do outro lado da ravina. Vou empurrar ele. Oi, Ai, oi. ele caiu também. Clone, você quer ir ou não? Eu tô com medo. Ó, puxando o Glad, só tem um, aproveita, aproveita, vamos lá. Bora. Ele tá aqui. Ai, droga. Ó, vou derrubar ele. Derruba, Derrubei, derruba. derrubei, Boa, derrubei, boa, boa, derrubei. clone. Eu vou Vamos, vamos, vamos. puxar ele pra ele Que? tomar dano de altura, porque eu sou Ah, Agni, boa. mano. Ai, verdade, eu esqueci. Esqueci. Cadê? Cadê ele? Puxa, puxa, puxa ele. Puxa ele que nós já mete 7 logo. segundos, tá com down, mano. Não Calma, dá, mano. calma. Dá tempo, calma. Espera, ele não vai conseguir sair daqui a tempo. 3. Puxa ele aqui Não pra deu. perto. Aí, ele coisou, Ele pulou, ele pulou, ele tá atenção. louco. Você deu uma lagada, mano. Ai, meu Deus do céu. Calma, Só calma. cuidado, mano. Ai. Eu vou puxar ele pra cá, mano. Vai, puxa. Boa, boa, boa. Vai, Tem que clone. ajudar ele. Qualquer coisa, a gente vai morrendo, dá aquela corrida da hora. Vai, Não, nossa, tô de vou. boa, tô de boa. Aqui, Tenta ó, aqui, ó, aqui. pra dar crítico. Ó o crítico. Ó o crítico. Ai, meu Deus do céu, esse cara tanca, velho. Ah, Aí, boa, mano. pegou O cara é fogo. GG. PVPzeiro, mano. O cara é PVPzeiro, mano. Já era, clone. Pegou fogo, já era. Meu Deus do céu, quase que eu morri, mano. Mano, você tá muito lagado, velho. Eu tô lagado? O Não. cara ele te dá um hit, mano. Você ficou parado. Ah, agora voltou. Aí, Matamos. boa! Boa, mano. Que Ah, foi isso? você, mano. Roubou minha kill, mano. Roubou, velho. Meu Deus, mano. Roubei a kill na cara da mesmo, velho. Vamos, mano. Bora. Ó. Agora a gente tem que sair daqui. Mano, eu não tenho pote. Faz o seguinte, ó. Você é Kangaroo, né? Sou. Ó. Você vai lá. Mas você tem que fazer esse tipo em 5 segundos. Você sobe e eu. Ah, não. Mas daí É, você vai mano. me puxar Eu de sou volta. Agni, é verdade. Você não é Sabe que ninja. eu sou de. É, não, eu confundi aqui. Boa. Mano, a gente precisa vazar daqui. E o problema é que eu tô sem pote. Você tem pote aí pra mim, velho? Tô com 3. Eu tô com 15 aqui. Nossa, Ajuda? velho. Ajuda muito.
Antena, trem full sopa. Tem nego aqui, olha aqui, ele vai cair aqui, ó. Você vai ter que proteger, mano. Toma aí, ó. Protejo, relaxa. Relaxa que nós está com a veia no PVP. Na nossa veia corre Naruto, não corre PVP não. Vamos sair daqui. Bora. Tem um Ó. inferno ali já, mano. Mano, eu peguei muito pote do nada. Toma aqui, toma aqui. Eu peguei muito pote, tipo, full aleatório. Preciso. Opa, cuidado aí, velho. Ah, é Eu vi, você que tá eu vi, eu vi. quebrando. Aqui, pega aqui embaixo os potes. Você não quer não? Não, eu te dei. Você Ah, tava então. precisando de poste? É, mas eu não sei como do além surgiu o pote no meu inventário. Tá ligado? Vamos subir, vamos subir. Bora. Cuidado, tem cara aí? Eu irritei, vou coisar ele pra baixo aqui. Boa, Pra boa, baixo, boa. pra Vai, baixo. vai, vai. Boa! Nossa, agora já era. Já era. Ih! Já era. Easy peasy. Meu Deus do céu. O cara tá voando, Nossa, o velho. cara tá voando aí, mano. O cara tá levando um pouquinho de crackback. Ele Que é isso? imortal, ele é imortal. Ele tá com meio coração, então irrita ele, aproveita pra irritar ele. O imortal é. Nossa, o cara tá pegando fogo, GG. Não tem como a gente perder, clone. Se a gente perder, é muito ruim. Block hit. Boa. Aí, boa, Aê, pegou boa. a kill. Nice, garoto. O cara tá ficando bom. O clone tá ficando bom aí, ó. Daqui uns dias, o clone tamo como? De novo, jogando igual uns Respeita aqui, mitos. fio. Respeita aqui, que aqui é das antigas, fio. Vai lá, Tem um sobe cara lá. ali embaixo. Tem um cara aqui, ó. Vem, vem, vem. Aqui. Já? Aqui, o meliante. Vem. Ah, não, ele é inferno, ele é inferno. Não, não, não. Ferrou. Não. Ah, se ele me puxar aí, lascou, mano. Calma, calma. Deixa que ele me puxa, vai, então. Que pelo menos eu tô. Vamos. E outra que meu kit não funciona lá também. Não, não funciona? Ah, ele vai tirar PVP, eu acho. Matei! Aí, morreu! Nossa, mano! Mano! O Boa, maluco velho. tava com pouca coisa. GG, velho. Que sorte. Clone, eu tô com muita kill. Acho que eu tô com umas 4, 5 já. Barra info. Eu tô com Barra info. uma, mano. Barra info. Eu tô com 3. Beleza, a gente já tá com 4 kills ao todo. Você já subiu? Não, eu tô subindo aqui. Tá, vou começar a subir agora, velho. Eu vim aqui matar este cara. Ó, mano, tem muita gente ainda. A gente dá pra ganhar de boa, velho. A gente O tá forte, problema velho. só, mano, é a gente vacilar, mano. Os caras devem estar fuaram, devem estar merendo, certeza, mano. Será, velho? O problema foi que eu avisei, né? Então os caras vão querer dar uma reforçada, né? Que nós é bom, os caras têm medo e tal. É, lógico, velha guarda aqui, filho. Pelo amor de Deus, Respeito. respeita a nossa história. Quando a gente começou, essa galera aí tava iniciando na vida. Onde você tava? Ó, tô. Ali, Acabei de ali, ali. subir, acabei de subir. Fazendo uns recraft aqui, marotos. E vamos. Vou Só lá. bora. Mano, o magma Tem aqui quantas tá pessoas? bom, hein? Tem bastante, velho. Deixa eu ver. Barra. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem uns Tem 10, né? 10 vivos, 10 vivos. Isso eu acho que conta com a gente. Então Tá, tem estamos um de cara boa. do outro lado ali, ó. Cadê? Vamos. Ali, Aqui. do outro lado E o aqui, ó. cara tá com skin Aqui. de pinguim. Bora. Vai lá, vai lá, vai lá. Eu vou pegar ele de cangaro. Ih, ele voltou. Virou. Virou, morreu. Nossa, eu vou matar esse nego assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Ai, caraca. Quando é que você tá, Clone? Ih! Eu joguei ele na ravina aqui. Ah, não deu pra matar ele, mano. Você não Fiquei quieto. matou? Você não matou? Falei que vem cá. Não, eu joguei Que. ele na ravina. Agora que eu entendi o que você fez, eu fiquei mó boiando. Você quer esperar ele subir ou vamos Ele descer? falou, fudeu, mano. O cara tá com medo já. Tá em Olha lá, choque. mano. Tem que respeito. O cara vê clone XD e sou fake, mano. Eu falo, fudeu no chat. Lógico, né, mano? Eu vou descer aqui porque eu vou matar esse cara, velho. Bora. Acho que ele tá pouca sopa, mano. Então bora, ó. Cheguei, rapaz. Bora. Bora Você brincar. quer que eu desça ou não? Acho que. Não sei, acho que não, por enquanto não. Me avisa que eu desço por coisa. Meu Deus do céu! Desce, clone! Desce, clone! Ah, meu Deus, eu morri! Eu tô muito Não, ruim, não, não. mano. Eu tô muito ruim. Nossa, tô te dando muito hit, foi mal. Pera, deixa eu É, organizar eu meu vi, eu inventário. vi, eu vi. Eu organizei que eu fico com ele aqui. Aí, mano, Que ah, isso, mano! mano? Ah, Respeita! velho! Pelo amor de Respeita, Deus! mano! Meu Deus do céu, os Os caras caras, tão. nossa. Nossa, Os esses. caras vêm que acha que vai matar, mano. Não mata É, não, não sei o mano. que Eu eu faço faço. 20 CPS, não sei o Ah, quê. pelo amor de Deus, os caras tá clicando igual uns bots aqui, tá Enquanto eu clico, matando. enquanto eu dou dois cliques por segundo aqui, mano, e matou todo mundo. Mas, e Ah, mano. ganhando a partida. Não, pelo amor de Ô, louco. Deus. Juntando nós dois dá 3 cliques por segundo no máximo. Calma aí, já tô aqui em cima aqui de novo. Beleza, ó, deixa eu tentar subir aqui, ó. Vou subir fazendo parkour. Caralho, você colocou pedra, mano. Deixa eu ver aqui. Será que o fish já iniciou, mano? Barra fish. Ainda não. Ficha é com quanto tempo? 10? 10 minutos? Não, Não é. sei, Acho que mano. é. Acho que é. Olha lá. Nossa, é a torre, mano. Toma cuidado. Não, mata a Carol não. Mata a Carol não. Tá, vou matar esse cara aqui. Pera, pera. Cuidado em cima. Que O cara era aconteceu? C4, mano. O cara era C4? Não acredito. Nossa, Mano, você mano. vai ter que ganhar. Você Você vai ficou ter que. bem em cima, mano. Eu não vi, velho. Eu olhei pra cima na hora. Achei que o cara ia me estompar. Clone, o Brasil acredita em você, Clone. Pô, o Brasil vai desacreditar agora, hein, mano. Vai não, Clone. Vai, Clone. O que você tá fazendo batendo nada aí? Não, é porque eu achei que eu ia pegar o cara e puxar, né, mano? Mas não puxei, não. Eu confio muito em você, Clone. Eu não, mano.
Nossa, olha os zumbis vão te ajudar, vai, relaxa. me ajuda aí, vai. Vai, vai. Vai, mano, faz tua tropa aí, faz tua tropa. Mano, eu fiz spawn atrás de ti, clone. Se tu matar esse cara, tu ganha o jogo. Vai, clone. Nossa, por pouco, velho. Clone, cuidado, tem um cara aí branco aí perto de você. E o cara... Ai, Jesus. O cara... o cara ia tirar print. Ah, eles vão ser quatro. Agora sim, agora eu vou. Agora você vai nele. Agora eu vou, vamos lá. Agora eu vou morrer, isso sim, mano. Não, clone, nunca vai morrer. Mano, se você ganhar essa partida, clone, Brasil vai te amar, clone. Pois não vai ser hoje que o pessoal vai me amar. Chama teus aliados zumbis. O zumbi tá contra tu agora. Ele tá me focando, mano. Ele tá contra tu. É só o pequenininho. É porque ele é kid. Nossa, puxa ele pra lava, clone. Então. É isso mesmo que eu vou fazer. O pequenininho. Tira esse zumbizinho daí. Meu Deus, velho. Dano, velho. Puxa. Mano, se tu puxar esse cara pra lava, tu mata ele, eu acho, hein. Ó, o cara tá ficando preso nos bagulho. Vai, clone. É agora. Puta. Ah, mano. Nossa, o cara... Ele O cara correu pra trás. Ele nem deu bola pro fato de você ter puxado ele. One eternity later. Caralho, velho. Pior que essa partida ficou uma boa. Por enquanto. Se tu ganhar, vai ficar melhor ainda, mas... 20 minutes later. Pera aí, mano. Nossa! Caralho! Eu morri pra um zumbi, velho. Que isso, mano? Ah, não. O cara me deu um... Ah, mano, o carinha aqui, meu... Nossa, mano, traíra, hein, velho. Galera, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar seu like aí. Clone, você vai voltar a postar Minecraft, mais ou menos? Como é que vai ser lá no seu canal 2? Então, no meu canal 2 eu vou postar jogo. O que der na cabeça eu vou postar lá, mas também vai rolar Minecraft. Enfim, quero recorde de like nesse vídeo, então se por acaso você quer mais... Estoura! Mais vídeos aqui comigo aqui de HG, você vai ter que deixar o like. Bota a meta de like aí. Mano, vamos lá. É. 4 mil likes, vai. 4 mil likezinhos. Humilde. 4 mil likes, tá bom, vamos tá lá. Bom. Se pegar 4 mil likes, eu volto aqui com o seu fake pra gente jogar mais um HGzinho. E a gente ganha a próxima. É, mano, que agora que foi só aquecida, né, mano? É, só treinamento. Galera, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e tchau!